Onde é que estou? Olha, isso aqui, guarda. Caso esteja muito mal de lama, eu na final da primeira volta vi que... Não acredito que te lembraste de trazer os teus... É verdade. Se eu estiver mal de lama, está mal de qualquer coisa. Certo. Esqueci-me, não, aliás, lembrei-me dos óculos, mas esqueci-me da água. Mas eu não me esqueci. Dos óculos ou da água? Da água. Vais ter de censurar este vídeo. Certo. Vais ter de censurar este vídeo, Luís. Pela casa. Nudez. Nudez para suar. Não, não, estou-te a filmar mesmo. É possível. Eu mantenho... Tira-me aí o dedo do braço. Esta merda está mesmo baixa. Sim! Ele não era para... Não está a falar para ti. Já estás mais decente, Jorge? Já estou mais homem. Já podes tirar uma foto. Olha, eu por acaso, estando de cor-de-rosa, não sei se dizia isso. Mas está já. Ai, acho que sim, beijo. Já estou mais cansado.
esquerda, passar pela esquerda. Idea to have a GoPro on these trails.
my god, this bike has so much grunt! Puta.
Vê qual é que é o meu controle. Tu ficaste com a folha. Eu? Ficaste com a folha. Estou fodido, já vou para mais ar. Pá, dá-me gasolina, por favor. Olha, queres-me ajudar? Queres-me, por favor, esta bolsinha com aquele líquido. E este líquido? Sim, sim, por favor. A bolsa? Sim. Pá, mais conseguir. Mete o óleo. Não, mete primeiro o óleo. Mete o óleo todo. Não tens noção do filme que é tipo chegar a Enduro Teste? Já caguei nisso. Eu fui para lá e aquele tipo chega uma parte dos madeireiros que tipo, o carro estava-se a atolar todo. Yeah, não vale nem isto. Só desvio mesmo. Olha, yeah. Tira uma barrinha com um peso de curta distância e um peso de longa distância, mas eu. Está aqui muito bem. O que é que és um short? Não dá força agora que eu já estou meio embroso. Acabei de beber demasiada água. Parece uma chaleira, só falta apitar. Está aqui e dá tanta coça. Um gajo a meio pensa, como é que acaba? Acaba! Os romanos é que eram tolos! Falling begins!
Pergunta. Podes ajudar nas especiais? Não. Não? Pronto, é que este rapaz aqui teve duas pessoas a puxar-lhe a moto aqui. Assim também eu. Pronto, que número é? 67. 67? Temporal, Luís. Estás a gravar? Estou. Ai, então fica assim. Fica fixe. Então, correu bem? Primeira volta parecia que estava a dormir. Acontece. Porquê? Não sei, pá, parecia que estava assim junto a dormir, super desconcentrado. Nem sei o que é que se passou. Olha, não empancaste aqui logo ao início, assim, pessoal. Ai, estavas à minha frente. Eu não empanquei, eu estive à espera que o pessoal avançasse. Pois é, isso, depois perdi muito tempo na primeira volta com estas merdas. Pois é, muito pessoal empancado. Depois não deixam passar e caralho. Pá, eu depois empanquei nesta segunda volta, sabes aquela subida grande de lama, mesmo mais para o final? Sim. Olha lá, empanquei lá, mas tu não tens ideia, tipo, que coisa estúpida. Mas que coisa estúpida. Opa, falta tração, o meu pneu também está a gasto. Pois eu digo, tu aprendi andar na lama com o pneu com meio taco, esquece. Pá, e depois começaram a dar umas queimbras. Oh, umas queimbras nas pernas, não tens ideia. Mas eu acho que nunca, nem sequer no lagarto tive queimbras tão fortes nas pernas. Demora que já se faz tarde! Filha! Né? Ah, bem tu esta também. Ah. Ended up in 8th out of 13. Shitty result. Goes a bit with the feelings that I had about the race, but it was a learning experience, and the next one will definitely be better. To the next one. Hope you liked it. Subscribe and leave your comments below. Cheers. Something that I did not say, and for me it's really important, I had a great time on this race, and it's really important, despite the result that you have fun at the end, no matter what. As long as you have fun, you're always gonna take home something good with it. So, and great race, great course, completely different from at least what I'm used to near Porto, and really muddy, but that was the fun of it. Cheers.